A próxima música que eu vou cantar é da Adele, uma cantora que admiro muito, e a música é One and Only. To the end, stop.
to hold your hands. So come on and give me the chance to prove that anyone will get it. Walk down my room onto the end star. So come on and give me the chance. Obrigada. Eu ando no projeto Pauta Musical mais ou menos há 4 anos. Tenho de agradecer muito ao professor Joaquim Caetano pela formação que me tem dado. Aconselho a quem gosta muito de cantar a frequentar o projeto Pauta Musical. Foi lá que eu evoluí e neste momento estou a cantar como canto. É muito bom as aulas de canto, são fantásticas e podemos evoluir muito. Obrigada.